A música nordestina com uma pitada de ritmo mineiro. Um CD produzido em Uberlândia que valoriza a união entre diferentes culturas. Veja a seguir. Sou cearense, tenho uma origem nordestina, assim, bem fincado na raiz mesmo, no forró. Curto, a minha vida inteira ouvi, cresci ouvindo o trio nordestino, aquela turma toda, Luiz Gonzaga, Dominguinhos, Oswaldinho. Quando eu vim para Uberlândia, já tem 23 anos que eu moro aqui em Uberlândia. Já conheci a turma. Esse aqui, roqueiro, né? O outro que fazia sanfona, que não está com a gente agora, é o Cris Costa. Ele bem instrumental, mas eu ficava fascinado com ele tocar sanfona. Por ser mineiro, ele tinha um pezão bem enterrado lá no Nordeste, porque ele curtia muito essa onda do forró mesmo, pé de serra, né? E o nosso amigo Fabinho cantou. O disco ficou com músicas autorais, né? São músicas nossas, principalmente do Cris e do Xande, da Nuz. E essa viagem da música instrumental, a gente já curtia muito o Hermeto Pascoal, né? As músicas dele, o Sivuca. E a gente tinha essa interação sem nem saber que nós tínhamos, né? Quando a gente foi começar a sentar para conversar, a gente viu que a gente tinha uma afinidade muito grande. E essa viagem do instrumental fez com que a gente fizesse as nossas músicas autorais, só que depois a gente viu que podia abrir esse leque mais. Então ficou bem, bem, bem diferente, porque aí teve contrabaixo, bateria, saxofone, flauta. A gente fala que ficou um forró jazeado, né, pelo instrumental. Então ele cai bem em salas de jazz, não tem como fugir disso. Então sempre que a gente trabalha isso aqui, a gente está pensando justamente em partir instrumental justamente para salas de jazz mesmo. A história do Ai, ele começou lá na casa do Pena Branca. Eu trabalhei uns 7 anos com Pena Branca, com um grupo aqui de Uberlândia. E um dia a gente estava lá e o Cris, estava eu, o Cris e o Rogério Mota na sala, e eles conversando e eu rindo deles dois, porque ele falava, gente, a gente nunca fez uma música junto. E começou, o Rogério, ele gosta muito de chorinho, né, faz muito chorinho. E ele começou a brincar com o tema. E esse negócio foi levado a sério depois. A gente acabou fazendo a música do Ai Sô, que é um tema bem, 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 bem samba, né? Bem chorinho. E com a sanfona. Fazer chorinho com sanfona foi muito legal, hein? A palavra certa do disco foi essa, né? É o que dá o título ao disco, Profusão. É essa mistura, né? Essa interação de um cara que sai lá do Nordeste, vem para cá, mas eu tinha uma vontade danada de fazer algo diferente. Quando eu estava aqui trabalhando muitos anos com música, apesar de eu gostar do que eu fazia, mas eu queria resgatar um pouco da minha identidade, né? E esse encontro, quando surgiu o convite do Cris, foi massa, né? Eu já topei assim antes dele tá convidando. O Xande, quando entrou, só cresceu mais a história. Então, um mineiro, eram dois mineiros, né? E um cearense. Essa mistura deu um baião de dois aí, de três, né? Deu um baião de três danado. Na realidade, a música, ela não tem fronteira, né? Então, isso aí foi facinho de desmistificar.
Incentivo, Lei Estadual de Incentivo à Cultura de Minas Gerais.